Salve, rapaziada! Bocão de FM 001 juntamente, o Choquinho 011. Tá vindo 15 com nós hoje, não. Tá no guinchinho 15 com nós, não. Lá vai nós aqui, ó. Ó. Ô, meu Deus! Deixa o Choquinho dar uma pilotada na minha amarelona, o caminhão dele já tá lá, né? Vai levar a responsabilidade. É muito aí, é o famoso kit milhões. Mustang, Ranginha, Xodózinho. E aí, ó, Choquinho? Virou escanheiro? Agora só escanheiro. E com sujo ainda, na quarta eixo. Meu Deus do céu. Mas banho eu vou tomar, viu? Hã? Tem meia lá não, sem emprestar eu? Tem. Tem mesmo? Usei ela uns 5 dias. Sério? É. Então, lá. Eu deixo o lé. Tá, tô te barulhando, tem não? Aí, galera. Mustangão aí em cima. Camaro Dedel veio de carona pros coelhos. Ranginha aqui, ó. É do PHGFM002. Aí nós tinha uma cepa nós fazer lá e queria vender ela, eu acabei ficando com ela. E pensa num arranjo zero, galera, que é as STX. Postei ela esses dias, o pessoal tava pedindo, ó, o Soguinho, passando pra cima lá. Postei ela no Instagram esses dias, o pessoal ficou pedindo muito ela fazer na ação, mas eu não vou colocar na ação. Pois eu. Mais pra frente eu vejo o que eu faço com ela. Chama, bora se jogar então. Vamos pra Chocão. Ô, meu Deus! Bora que lá vai a patineta, hein, meu velho? Tá na pista, minha filha. Ó. Tá na pista, bichinha, coitada. Vamos! É os guris, não tem o que fazer não, ó. Ô, saudade que eu tava disso aqui, ó. Ô, meu Deus! Ô, meu Jesus! Ó. É os guris, não tem o que fazer. Bora se jogar. Chama. Cinta, galera. Dá uma conferida, né? Os carrão lá em cima lá. Ó, tá uma pegada. Ei, saudadezinha que eu tava nessa patinha. Eu sei que vocês também, né? A galera me pergunta muito aí sobre esse painel, galera. Instagram Velocímetro Mogi. Bora, Choquitão. Vai ficar só escutar um barulhão.
tiver adrenalina, você tem que andar na patineta, não é pouca não. Além de você estar tudo errado, não tem nem a placa. Eu perdi a placa, o dia que não é pintou ela. Fui lá no sul e voltei sem placa. Aqui é popó e passa marcha, volta marcha e cruza e é tesão demais. E assim, não é que é meu não, mas esse patinete de onde que chega entra no sistema. Aquilo ali, ó, qualquer um consegue comprar um e fazer. Essa aqui, além da história dela, a garantia ela pessoalmente ela é diferente do Ego. Depois eu filmo aí pra vocês ali. Música do evento de FTM.